pode ver, ele tá reto. Vamos ficar vendo. Ele vira sozinho. Cala a boca! Eu sei que isso vai demorar um pouco, mas tem que esperar até ele virar. O que será que está ali? Para de mostrar seu pé aí, vó. Olha, ele tá virado já. Como vocês podem ver, ele estava bem reto. Você pode ver daqui que ele está virado. Ele não está mais reto. Ó, tá meio torto já. Vocês viram? Não é mentira. Como você pode ver, ele virou. Ó, o que tá acontecendo? Uma pegadinha? Mais uma vez. Ó, mostra lá que eu vou virar ele. Ó, ele tá bem... Se você ver, ela vai virar. Você fica aqui. Bonito, tá aí. Por que esse duro? É assim um vídeo de terror. Mas eu desmaiei. Você pode assassinar? Eu acho que eu fiquei lesionada. Oh, meu Deus. Isso é uma das falhas de memória. Se você vê que o barulho começa, ele vira. Aí eu percebi tanto assim pra ver. Fora a peruca e uma cicatriz bem sinistra, gente. Essa foi a sua hora de espanto. Vamos ver qual é o seu time. Ó, tá virando. Eu reconheci no camarim. Você vê que ele virou. Ó. Você viu virando? Você viu ele fazendo assim? Se a gente vê que a gente se distrai, ele começa a virar. Ai, meu Deus! Eu vi ele virando. Olha! É meio sinistro. Olha! Tá indo pra lá, ó. Olha como virou! Ai, Jesus! Olha indo pra lá, Laura! Usava umas lentes que eu ficava fazendo o dia inteiro e tinha 3 horas de maquiagem. Esse é o fim do nosso vídeo, pessoal. Se vocês curtirem, compartilhem esse vídeo. Olha como ele virou. Porque isso não é normal um ventilador girando assim. Olha, virou pra parede.